beleza, pessoal? Vamos pegar então a introdução dessa música. Eu sou seu pai, da Valesca Maísa. Introdução: Mi maior, tá? Si com Ré sustenido, Sol sustenido menor, Fá sustenido, Mi e Fá sustenido, ok? Começa aqui fazendo a melodia da música, né? Antes de entrar no Mi, né? Tá, ó. Ré sustenido, Mi, Fá sustenido, Si. Aí na hora que entrar no Sol sustenido aqui, você entra com a mão esquerda, ó. Beleza? Aí vai fazer, ó. Pra cair nesse Ré sustenido aqui, tá, ó. Ok? Aí agora vai fazer aqui, ó, oitavado, ó. De novo, ó. Fez aqui, ó. Bem devagar, ó. Ok. Aí vai fazer aqui oitavado, ó. Caiu no Sol sustenido, tá vendo? Ó, então, ó. Vai pro Fá sustenido aqui na esquerda e faz a frase parecida, ó. Para na metade e faz. Cai no Mi. E finaliza aqui, ó. Ok? Vou fazer mais uma vez, tá? E a gente vai pra parte cantada, ó. Oitavado. E acaba aqui a introdução, tá? Já comenta no vídeo, tá? De onde você está assistindo esse vídeo e também dá a sugestão de tutorial aí para eu estar fazendo futuramente, beleza? Coloca aí nos comentários que tutorial você quer ver aqui no canal. Vamos lá. E aí começa a cantar a música aqui, ó. Si, muitos me conhecem. Fá sustenido com Lá sustenido. Pelo nome, Sol sustenido menor. Mi, outros me conhecem. Si com Ré sustenido. Só de ouvir falar. Fá sustenido. Si com Ré sustenido. Alguns são de perto. Fá sustenido com Lá sustenido. Tá? E outros de longe. Sol sustenido menor. Mi. Com licença, eu vou. Si com Ré sustenido. Me apresentar. Beleza? Essa parte é assim. Tá? Então, ó. Você pode vir aqui. Num dedilhado bem tranquilo, ó. Muitos me conhecem pelo nome. Beleza, ó. Outros me conhecem só de ouvir falar. Tá vendo? Bem tranquilo, ó. Alguns são de perto, outros de longe. Tranquilo, tá? Não é difícil. Vamos lá. Próxima parte. Sabe quem eu sou? Vai ser Mi. Sabe quem eu sou? Eu sou aquele que te viu chorar. Si com Ré sustenido. Eu sou o único que escolheu ficar. Fá sustenido. Amigo confidente. O pai que sempre... Agora tem aqui uma pegadinha aqui. Ó. O pai que sempre sabe te aconselhar. Tá? Então vai fazer aqui, ó. Eu sou o único que escolheu ficar, amigo confidente, o pai que sempre... Tá, que eu não sei cantar a letra. Eu fui cantar rápido e tocar e me embananei. De novo, ó.
É, vou pegar do começo. Sabe quem eu sou? Eu sou aquele que te viu chorar. Eu sou o único que escolheu ficar. Mais conhecido como Yeshua, beleza? Então vamos pegar essa parte, ó. A cifra dessa música tá na descrição aí, tá bom? Para você acompanhar esse tutorial, hein? É, eu sou o único que escolheu ficar, amigo, confidente, o pai que sempre sabe, tá? Si com quarta, te aconselho. Si, e ó, você não vai usar a quinta, tá? Você vai fazer aqui, ó. Tá vendo, ó? O si com quarta aqui, o si aqui, dó sustenido menor, si com ré sustenido. Beleza? Só isso aqui, ó, tá? Então ficou, ó. Único que escolheu ficar. Mas conhecido como Yeshua, beleza? Vai cair no Mi, tá? Então, finalizar, ó. Amigo, confidente, pai que sempre sabe te aconselhar. Aí vai pro Mi, mais conhecido como Yeshua, o pão da vida, tá? Então foi Mi, agora Si com Ré sustenido, né? O pão da vida, Jeová Rafá. Eu sou a luz no fim do túnel, a força Fá sustenido quando a sua acabar. Si. Até aqui, finalizou essa parte. Vamos para a próxima. Para continuar a próxima parte, tá? Não esquece de deixar o like aí para fortalecer o canal aí, beleza? E vamos lá, ó. Essa parte, tá? Faz assim, ó. E se precisar. Só que tem um fraseado aqui, tá? Eu vou passar de uma forma simples e depois de uma forma mais completa, tá? Então vai fazer, ó. E se precisar. Então, se e se precisar, me é só. Chama, esse é só, é Mi com Sol sustenido, Fá sustenido com Lá sustenido e Si. Beleza? Então ficou, ó. E se precisar, é só chamar. Beleza? Agora vamos para versão um pouco mais interessante. Vai ficar aqui, ó. E se precisar, beleza? Ó. E se viu? Como é que eu caí no Mi? Mais uma vez, para finalizar, ó. E se precisar, beleza? É só chamar. É do jeito mesmo, tá? Então, esse é só chamar, lembra, tá? Mi com Sol sustenido, Fá com Lá sustenido, Si, beleza? Vamos dar andamento então, ó. E se precisar, é só chamar, beleza? Não preciso de formalidades, Sol sustenido menor. Eu quero intimidade, Fá sustenido. Eu sou o teu pai, Mi. É só chamar, tá? Então aqui, ó, Si com Ré sustenido, tá? Não é sobre religiosidade, tá? Sol sustenido menor. Eu quero intimidade, beleza? Daqui volta para aquela parte do sabe quem eu sou, né? Tá? E vai repetir essa parte de novo. Aí repetiu essa parte do e se precisar de novo, tudo mais a gente vai para a ponte, tá, da música. A ponte vai ter uma frasezinha antes da gente cair nela, tá? Que é aquela está contigo todo dia, tem uma frase antes. Antes da gente continuar, não esquece que para se tornar meu aluno, o link está na descrição, ok? E aí você vai poder ter o teu suporte diretamente comigo. Como que vai funcionar? Você vai fazer, ó, não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. E aí faz. Como que é essa parte, ó? Não tem o eu quero intimidade do Fá sustenido? Aí você vai fazer aqui, ó, Dó sustenido, Si, Lá sustenido, Fá sustenido e cai no Mi, tá? Então, ó, não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. Estar contigo, tá vendo? É assim que vai entrar a frase, ó. Tá lá, o baixo aqui tá faz. Tá?
Se ficar difícil fazer esse ligado, você pode entrar no Dó sustenido direto. Ó. Beleza? Aí cai no Mi, estar contigo a cada dia, Fá sustenido, na angústia ou na alegria, na felicidade, Sol sustenido menor, ou na dificuldade, Fá sustenido, Mi. Não quero algo de momento, Fá sustenido. Eu quero um relacionamento, Sol sustenido menor, com profundidade, Fá sustenido, na intimidade. Ok? Daqui a gente vai fazer de novo aquele se precisar com aquela frase, né? E se precisar, é só chamar. Beleza? Que eu já ensinei, né? Não preciso de formalidades, eu quero intimidade, eu sou teu pai. Vamos seguir. É só chamar, não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. E se precisar, aí na repetição de se precisar não tem a frase, tá? Na hora que volta se precisar, não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. E se precisar, aí cai no Mi direto, tá vendo? É só chamar. Aí aqui tem essa passagem, né? Que a gente já pegou antes. Não é, não preciso de formalidades, eu quero intimidade, vamos seguir. Eu sou teu pai, é só chamar. Não é sobre religiosidade, eu quero intimidade. Aí, para finalizar, vai ter uma parte que vai fazer: eu sou teu pai, é só chamar. Beleza? Então é Mi, eu sou teu pai, Mi. Mi com Sol sustenido é só, chan. Esse chamar aqui é Fá sustenido com Lá sustenido e Si, tá? Então, ó, sou teu pai, é só chamar. Repete. Eu sou teu pai, três vezes, é só chamar. Mais uma. Eu sou teu pai, é só chamar. Agora, no chamar, vai entrar um Si com Ré sustenido duas vezes, tá? Eu sou teu pai, é só chamar. Viu a diferença? Repete de novo isso. Eu sou teu pai, é só chamar. Volta para o primeiro, eu sou seu pai lá, né? Que é o Si normal. Eu sou seu pai, é só chamar. Cai no Si e aí finaliza a música. Não preciso de formalidades, eu quero intimidade. Beleza? E finaliza com a introdução da música, tá? Bem tranquilo de tocar, eu achei, tá? É só pegar com calma, ok? E se você quiser se aprofundar, tá? Link do curso tá aí na descrição. Link da cifra também está na descrição. Um abraço, pessoal!